clamor a São Miguel, São Bento e São Jorge para quebrar todo o mal, inveja, maldição. Você já sentiu que obras invisíveis tentam bloquear sua vida, que algo ou alguém deseja seu mal sem que consiga entender por quê? Neste vídeo, trago uma oração poderosa a São Bento, São Miguel e São Jorge, pedindo proteção contra todas essas energias negativas que tentam te atingir e que, ao mesmo tempo, fazem o mal retornar para quem o lançou. Quer descobrir como se blindar espiritualmente e virar o jogo contra essas influências? Fique comigo até o final e sinta a transformação acontecer. Vamos começar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó poderosos santos guerreiros do céu, São Bento, São Miguel Arcanjo, São Jorge, recorro com toda confiança à vossa presença celestial, pois somente aquele que conhece os mistérios do Altíssimo pode perceber com clareza as armadilhas e ciladas que têm sido colocadas em meu caminho. Vós que combatestes o mal com coragem e determinação, vós que jamais retrocedestes diante da sombra do inimigo, estai agora diante de Deus por mim, para que nenhuma intenção contrária à vontade divina prevaleça sobre minha vida. Muitos acontecimentos têm revelado a existência de alguém que, tomado por sentimentos escuros, insiste em agir contra mim, mesmo sem razão, mesmo sem que eu tenha dado motivo para tamanha perversidade. Esta pessoa age com frieza, com estratégias silenciosas, espalha mentiras, planta desconfianças e trama no oculto, tentando causar desequilíbrio, prejuízo e ruína em meus passos. Meu coração deseja paz, deseja o bem, deseja seguir no caminho correto, mas esta presença perversa parece não aceitar isso. É como se desejasse minha paralisação, minha queda, meu silêncio, minha derrota. E por isso, já não posso caminhar sem recorrer ao alto, sem pedir que os céus se manifestem com justiça. São Bento, mestre da disciplina espiritual, cuja cruz expulsa toda influência do maligno, estende teu olhar sobre mim e afasta o que vem escondido, o que caminha na sombra. Que toda cilada armada pelo inimigo contra mim seja completamente desfeita pelo poder de Deus. Que o que me lançaram, por palavras, pensamentos ou práticas ocultas, volte ao nada de onde veio. Onde houver malícia, que não haja permanência. Onde houver injustiça, que não haja continuidade. Que eu não me torne alvo indefeso, mas protegido por tua presença. São Miguel Arcanjo, príncipe das milícias celestes, que derrotaste o dragão e o lançaste para longe da morada do Altíssimo, combate agora por mim. Que tua espada espiritual corte todo laço nocivo, que tua presença seja como muralha ao meu redor. O inimigo que se apresenta como homem tem seguido movido por vaidade, por ganância, por rancor e por inveja. Ele age como se fosse senhor do destino alheio, como se pudesse apagar a luz dos outros, como se estivesse acima das consequências. Mas sei que nada escapa ao olhar divino. Peço que esteja à frente de cada passo meu, blindando meus caminhos, selando minhas decisões, afastando toda intenção perversa antes mesmo que se aproxime. Que sua maldade seja contida, que seu avanço cesse, que sua energia perversa perca qualquer alcance. São Jorge, cavaleiro destemido, guerreiro do bem, tu que enfrentaste o dragão e, mesmo diante do perigo, permaneceste firme na fé, intercede para que eu não seja vencido pelo medo. Coloca a tua lança diante de tudo que tenta me atingir. Aquele que se diz meu inimigo tem tentado invadir minha paz, roubar meu merecimento, tirar o que é meu por justiça. Que tua armadura esteja sobre mim. Que eu seja protegido como tu foste diante de cada batalha. Que minha voz tenha clareza, que minha mente tenha discernimento, que minha vida esteja longe de tudo aquilo que se opõe ao que é bom. Peço que o olhar de Deus repouse sobre tudo isso. Que tudo que é escondido venha à tona. Que o que essa pessoa tem feito contra mim, por inveja, por rancor, por maldade, por arrogância ou qualquer outro motivo, não tenha mais continuidade. Que essa raiz de ódio seja cortada, que a influência negativa que emana dela cesse, que nada disso encontre brechas em minha vida. Que toda energia pesada que vem dela seja estancada agora, que suas palavras percam qualquer poder,
que suas intenções esbarrem na luz divina que me protege. Esta luta é invisível a muitos, mas é pesada em minha alma. Tenho carregado o peso de ataques silenciosos, comentários maldosos, perseguições sutis, falsas acusações, olhares de desprezo, sabotagens e tentativas de manipular a percepção alheia contra mim. E por isso venho diante de vós, não como alguém que se desespera, mas como alguém que crê que o auxílio do céu jamais falha. Que as atitudes dessa pessoa, tão carregadas de escuridão, não encontrem mais caminhos para me afetar. Que tudo que partiu dela, como palavras envenenadas, más intenções, pensamentos obsessivos ou qualquer tentativa de me prejudicar, volte para o nada, sem tocar em mim, sem me atingir, sem prosperar. Que onde ela planejou ruína, Deus levante proteção. Onde ela desejou confusão, que reine clareza. Onde ela quis prejuízo, que haja livramento. Que eu esteja rodeado por vossa presença constante, cada um de vós como sentinela da luz, impedindo que qualquer treva se aproxime de minha existência. Que cada plano maldoso seja frustrado antes de ser iniciado, que cada passo maligno seja desviado, que cada pensamento negativo contra mim perca força e direção. Que os olhos dessa pessoa se fechem para minha vida, que sua atenção se volte para outros rumos e que sua obsessão se encerre agora. Que essa ligação de perseguição termine, que esse ciclo de maldade seja encerrado. Que nenhuma influência negativa vinda dela consiga tocar meus projetos, minha saúde, minhas relações, minha imagem ou meu sustento. São Bento, São Miguel, São Jorge, sei que estais diante de Deus e que nada é impossível ao Senhor. Por isso me coloco sob vossa guarda espiritual. Que minha casa esteja cercada por vossa luz, que meu nome seja selado com a proteção divina, que meu espírito não se abale com as provocações, mentiras ou desejos negativos dessa pessoa. Que eu não seja atingido em meu ânimo, em minha vontade de seguir adiante, em minha clareza mental, em minha paz interior. Que eu continue firme, sem tropeços causados por artimanhas ocultas, sem atrasos provocados por influências negativas, sem adoecimentos espirituais causados por esse veneno que ela tenta derramar. Que meu caminho siga sem as interferências dessa figura sombria. Que nenhum vínculo negativo seja sustentado, que nenhuma ligação energética exista mais entre essa pessoa e minha trajetória. Sei que o tempo de Deus é justo. Sei que ele não se cala diante da maldade. Por isso descanso minha causa nas mãos do Altíssimo, confiando que vós, santos guerreiros, sabereis agir de acordo com a justiça divina. Não busco vingança, mas proteção. Não quero retorno do mal, mas ausência dele. Que o mal não toque em mim. Que o olhar de quem me deseja mal se perca. Que sua capacidade de influenciar minha vida seja cancelada. Que tudo que partiu dessa pessoa cesse agora. E que minha vida seja reerguida com luz, discernimento, sabedoria, proteção e equilíbrio, longe da interferência de quem deseja meu mal. Senhor Deus de justiça e verdade, diante da tua soberania me apresento neste instante, com humildade, mas também com firmeza, pois já não posso ignorar os sinais que apontam que há algo sombrio tentando agir contra mim. Esta situação não é simples, nem é recente. Existe alguém que, tomado por desejos perversos, por motivações que não compreendo, tem lançado contra mim o peso de pensamentos destrutivos, de palavras carregadas de negatividade, de desejos contaminados por inveja, rancor e arrogância. Há uma carga espiritual pesada que recaiu sobre meu caminho e que tem me feito lutar contra o invisível, tentando manter minha vida protegida de algo que insiste em voltar, como uma presença insistente que se recusa a se afastar. A esse inimigo, que não se contenta em me esquecer, que parece tirar satisfação ao tentar me ver por baixo, venho agora, diante de Deus, pedir que todo o mal que partiu de seu coração volte à origem de onde veio. Não por vingança, mas para que esse ser humano compreenda que ninguém tem o direito de desejar a ruína do outro, que ninguém tem o direito de invocar o mal contra quem quer que seja, que toda intenção carregada de escuridão retorna para ensinar. Que o que foi lançado contra mim por meios ocultos, por palavras sussurradas em ambientes carregados, por rituais torpes,
por pensamentos repetitivos ou olhares dissimulados, não encontre mais espaço na minha vida. Que tudo aquilo que foi intencionado para atrasar, limitar, prejudicar ou desequilibrar meus caminhos, seja neutralizado completamente pela tua justiça. São Bento, cuja autoridade espiritual afasta toda influência perversa, venho pedir que o símbolo da cruz que carregas purifique o ambiente ao meu redor. Que nenhuma tentativa de maldição lançada contra mim, por este inimigo, consiga tocar aquilo que Deus já protegeu. Que o peso que me foi direcionado volte ao ponto de origem, que este ser que agiu contra mim sinta as consequências de seus próprios atos, não como punição, mas como lição. Que ele sinta o impacto daquilo que tentou me fazer viver, e que, através disso, reconheça o quanto se afastou do caminho correto. Que toda palavra lançada contra minha saúde, contra minha mente, contra minha estabilidade, perca completamente qualquer efeito, e que eu possa seguir em paz, sem essa corrente invisível tentando me prender. São Miguel Arcanjo, defensor do povo de Deus, general da luz, protetor contra o mal, ergue tua espada sobre mim e sela meu caminho com teu poder. Que tua presença espante todas as trevas ao meu redor, e que aquele que desejou meu sofrimento seja impedido de continuar. Que a espada que carrega sirva como linha divisória entre o que é santo e o que é corrompido. Que cada tentativa de interferência do inimigo cesse, que ele sinta o peso do mal que gerou, que cada intenção que partiu dele retorne com a mesma intensidade que tentou me atingir, para que ele entenda, de uma vez por todas, que brincar com aquilo que pertence ao espiritual tem consequências. Que nada do que saiu dele fique em mim. Que o retorno aconteça da maneira como o céu julgar necessário, mas que seja completo, real, inegável, para que o arrependimento floresça em seu interior. São Jorge, guerreiro de coragem, defensor da verdade, símbolo de resistência diante do mal, venho pedir que tua lança perfure as tramas construídas por esse inimigo. Que cada armadilha seja desfeita, que cada desejo de destruição se volte contra quem o projetou. Que o dragão que te enfrentou e foi vencido represente, neste momento, tudo aquilo que essa pessoa tentou contra mim. Que as energias nocivas que ele buscou alimentar não consigam mais sair de sua mente, que o retorno do que ele plantou seja tão intenso quanto a intenção com que me lançou tais desejos. Que ele experimente aquilo que desejou a outro, que se depare com a sombra que ele mesmo criou, e que aprenda que o único caminho aceitável é o da verdade, da retidão e da paz. Senhor Deus, não peço que essa pessoa sofra por sofrer, mas que receba o reflexo exato daquilo que projetou contra mim. Que ela compreenda, por meio da própria experiência, o quanto causou desequilíbrio, dor, peso e confusão. Que ela veja com clareza que cada ato seu tem retorno, que cada energia mal direcionada volta, que ninguém pode manipular o destino de outro sem pagar o preço disso. Que, ao sentir as consequências, seu coração se abra para o que é certo, e que o mal que praticou sirva como espelho. Que eu não precise mais carregar este fardo, nem sentir as consequências de algo que nunca desejei, nunca provoquei, nunca alimentei. Peço que cada ambiente que frequento seja purificado. Que meu nome seja preservado. Que minha imagem não seja mais alvo de mentiras, nem de julgamentos injustos alimentados por essa figura. Que meus caminhos voltem a ser abertos, que minha mente tenha descanso, que meu sono seja tranquilo, que meu corpo não sinta mais os sintomas causados pela presença desta energia sombria. Que eu não seja mais empurrado para estados de angústia sem motivo, para perdas inexplicáveis, para situações repetitivas de desgaste. Que tudo isso cesse. Que o que foi envenenado seja restaurado. Que as palavras de maldição lançadas contra mim queimarão no vento antes de chegar. Que os desejos ruins enviados a mim recuem. Que todo laço seja quebrado, toda amarra desfeita, todo ciclo ruim finalizado. Que o nome dessa pessoa não mais se cruze com o meu em campo algum. Que haja silêncio. Que haja separação. Que haja justiça. São Bento, São Miguel e São Jorge, santos valorosos, guardiões da fé, peço que estejam entre mim e qualquer tentativa de interferência que venha desse inimigo. Que nenhuma conexão espiritual se mantenha entre nós.
Que tudo aquilo que ainda vibra dessa ligação seja cortado completamente. Que eu me levante, sem olhar para trás, sem carregar o peso de uma guerra que nunca busquei. Que essa pessoa veja que sua tentativa de me derrubar fracassou. Que ela veja que Deus protege aqueles que caminham com consciência, que vivem de forma reta, que não precisam usar do mal para conquistar ou defender o que é seu. Que os céus façam esse inimigo olhar para si e enxergar o erro. Que ele entenda o mal que causou. Que perceba o abismo que cavou. Que o retorno que vier o ensine. E que, finalmente, desista de me atingir. Que a obsessão que o guia se apague. Que a motivação escura que o conduz desapareça. Que ele se canse de fracassar e entenda que é um caminho superior, o único que vale a pena, o caminho de Deus. Não quero carregar ressentimento. Não quero alimentar sentimentos sombrios. Apenas quero viver sem o peso de alguém tentando me atingir no invisível. Quero andar leve, com meus passos em paz, meus dias em equilíbrio, minha mente clara e meu coração inteiro. Por isso peço, com toda a fé, que essa maldição que me foi lançada, por inveja, por raiva, por desejo de dominação, retorne para sua origem, sem permanência em mim. Que o mal volte. Que a lição seja dada. Que a proteção continue. Que o olhar de Deus esteja sobre tudo isso. Que o que é verdadeiro se sustente. Que o que é falso caia por terra. E que eu, protegido pelos céus, possa seguir com tranquilidade, sabendo que o mal jamais vencerá a luz. Deus eterno, Senhor de tudo que é verdadeiro, justo e invisível, neste momento me coloco diante da tua presença com fé sincera, não por mérito, mas por necessidade. Uma necessidade que nasce das marcas que o mundo deixa quando o mal insiste em tentar se aproximar. Há coisas que os olhos não veem, mas que se fazem sentir. Há atmosferas carregadas que se instalam, presenças que se insinuam, situações que se repetem como um ciclo que aprisiona. E é por isso que venho, com sinceridade e total confiança, clamar pela tua justiça, pedindo a intercessão de 3 servos fiéis, que conhecem de perto a batalha que se trava além do que é visível. São Bento, São Miguel e São Jorge, santos que caminham revestidos da luz divina, intercedam por mim neste instante. São Bento, guardião da paz espiritual, mestre do silêncio, cujas palavras protegem aqueles que caminham no bem, olha para minha vida com teu olhar atento e purificador. Que tudo aquilo que vibra com intenção desequilibrada seja afastado agora. Que cada energia que carrega ruído, peso, confusão ou atraso, seja contida e separada do meu caminho. Há dias em que a sensação de cansaço não vem do corpo, mas do ambiente. E sei que nem tudo se explica com lógica. Há presenças que se alojam no invisível, que tentam contaminar o ânimo, a lucidez, o foco e a serenidade. Há vozes que não se ouvem, mas que sussurram desânimo, medo, dúvida e insegurança. Que tua cruz afaste toda essa influência, que tua oração afaste os que desejam o caos, mesmo sem estarem presentes. São Miguel Arcanjo, defensor da luz, aquele que conhece cada canto do céu e cada artimanha do que não pertence à luz, guerreiro firme contra os que tentam corromper o equilíbrio divino, protege minha vida de todo pensamento lançado contra mim. Que tua espada esteja sempre entre mim e qualquer palavra carregada de intenção destrutiva. Que tua presença seja muralha contra tudo que tenta contaminar minha saúde, minhas relações, minha mente, meus caminhos e meu espírito. Há dias em que algo parece pesar sobre os ombros, mesmo quando o corpo está em descanso. Há momentos em que a mente se confunde sem causa. Há palavras que chegam até mim por vozes alheias, mas que carregam veneno oculto. Que essas vibrações se dissipem no instante em que tua presença se estabelece. Que o que não nasceu da verdade seja desfeito pela tua autoridade. São Jorge, soldado fiel do céu, vencedor dos que se ocultam nas trevas, aquele que cavalgou contra o inimigo e não se curvou diante da ameaça, direciona a tua lança contra toda negatividade que esteja em meu redor. Não peço confronto, mas separação. Que o mal não alcance mais meu nome, meu corpo, minha casa, meus planos.
Que nenhum feitiço tenha efeito, que nenhuma inveja se sustente, que nenhuma amarra permaneça. Que os olhos daqueles que me desejam por inveja ou cobiça percam completamente o interesse. Que os laços espirituais, criados para me paralisar, não resistam à tua presença. Que o que foi plantado por raiva ou desejo de controle seja arrancado pela raiz e levado para longe de mim. Deus, que tudo vê, que conhece as intenções dos corações mesmo quando fingem ser justos, que sonda o que vai além das aparências, que sabe quando o ambiente foi contaminado e quando a vida está sendo afetada por influências que não partem da vontade divina, permite que a tua verdade prevaleça em minha vida. Não desejo mal a ninguém, mas peço que o que não te pertence seja retirado do meu convívio. Que as energias que pairam sobre mim, e que não vieram da tua mão, não se sustentem por mais nenhum instante. Que o peso que recaí sobre meus dias, mesmo sem motivo aparente, seja levado para longe. Muitas vezes, o ambiente se fecha. Pessoas se afastam sem explicação. O sono se torna inquieto. As palavras se confundem. Os pensamentos se embaralham. As ideias desaparecem. A paz interna se torna rara. Isso não nasce do acaso, mas de interferências que tentam se instalar onde não deveriam. Por isso clamo agora, com consciência e fé, que todo e qualquer tipo de influência negativa seja cancelada. Que o que não me pertence retorne à origem. Que nenhuma palavra dita por inveja se sustente. Que nenhum pensamento carregado de ódio consiga permanecer próximo a mim. Que minha energia não mais absorva aquilo que não é compatível com o bem. Que cada sinal de contaminação espiritual se dissipe com a presença desses três santos, fiéis ao propósito de Deus. São Bento, quebra toda repetição negativa. São Miguel, fecha as brechas por onde o mal tenta entrar. São Jorge, intercepta as flechas invisíveis lançadas com más intenções. Que eu não precise mais lidar com situações sem explicação. Que o que me atinge no silêncio seja estancado. Que o que me retira o ânimo sem razão desapareça. Que o que me faz duvidar de mim mesmo seja desmontado. Que o que pesa sobre meus pensamentos perca o espaço que conquistou. Que os sinais que tentam me desequilibrar não tenham mais lugar em minha rotina. Deus, que conhece cada canto da minha alma, sabe o quanto já venho lutando. Não por glória, mas por paz. Não para ser admirado, mas para viver com tranquilidade. Há noites em que o cansaço não é físico, mas espiritual. Há dias em que os olhos estão abertos, mas a mente está distante. Há uma pressão que insiste em permanecer, mesmo sem explicação visível. Por isso, peço com sinceridade, que toda influência negativa, gerada por inveja, ciúme, malícia, vaidade, rancor ou qualquer energia incompatível com o bem, desapareça da minha vida. Que o que se esconde por trás dos sorrisos falsos não me atinja. Que o que vibra de forma errada ao meu redor se desfaça no ar. Que nenhum laço espiritual ligado ao mal se mantenha em mim. Que os caminhos se mantenham limpos. Que o ambiente onde vivo seja leve. Que as pessoas que se aproximam não tragam peso. Que o que me cerca carregue apenas o que vem de Deus. Que eu possa dormir em paz, trabalhar em paz, viver em paz. Que as palavras dirigidas a mim, com segunda intenção, percam a direção. Que os olhares carregados de julgamento não encontrem mais destino. Que o toque espiritual de quem tenta me atingir, mesmo à distância, seja cortado de forma definitiva. São Bento, São Miguel, São Jorge, que o círculo de proteção se mantenha constante. Que a luz divina esteja à frente de todos os meus passos. Que nenhum espírito contrário permaneça onde eu estiver. Que os pensamentos que não me pertencem deixem minha mente. Que os sentimentos que tentam me arrastar para o que não condiz com o bem sejam rejeitados. Que o clima ao meu redor, seja onde for, fique blindado contra qualquer influência não vinda de Deus. E que tudo aquilo que me for destinado, seja no tempo certo, livre de qualquer interferência. Que meus planos se realizem sem bloqueios provocados por olhos que invejam ou mentes que desejam me ver parar.
Que as portas que me aguardam não sejam trancadas por más intenções. Que o meu caminho se mantenha alinhado com o que é justo. Que nenhuma energia negativa se mantenha sobre meus passos, sobre minha casa, sobre minha saúde, sobre meu nome. Que o mal não encontre morada. E assim seja, porque o bem sempre prevalece, e nada é maior do que a luz que vem do alto. Senhor Deus, Rei eterno, presença que tudo observa, tudo compreende, tudo orienta, é diante da tua justiça que me coloco neste instante, com plena consciência da gravidade do que carrego, porque o mal alheio, quando projetado com intenção clara, não é algo leve, nem passageiro. Há alguém que, por inveja, rancor ou vaidade, decidiu direcionar a mim pensamentos contaminados, palavras carregadas, desejos destrutivos, como se isso fosse direito, como se atacar silenciosamente fosse justificável, como se minha existência incomodasse apenas por não seguir os planos egoístas dessa pessoa. E por isso, neste momento, me volto com fé a ti, pedindo que escutes a intercessão de 3 guerreiros fiéis, São Bento, São Miguel Arcanjo e São Jorge. Que estes combatentes da luz estejam diante de ti agora em meu favor. São Bento, cuja vida foi cercada pela disciplina espiritual, que compreendia os caminhos escuros pelos quais o inimigo humano e espiritual tenta transitar, peço tua atenção. Que teu sinal, que afasta aquilo que não pertence ao alto, esteja diante de mim em todos os ambientes que frequento. Que nenhum pensamento de destruição, lançado contra mim, consiga atravessar. Que os desejos nefastos daquele que se alimenta do mal sejam interceptados e não encontrem passagem. Que o que saiu da mente dele com o objetivo de me ver no chão, me ver em ruína, me ver em angústia, simplesmente gire no ar, perca o rumo, e retorne direto à origem. Que o próprio autor dessas intenções experimente aquilo que quis trazer sobre mim. Que ele sinta o peso do que desejou a outro, que compreenda que não se pode brincar com as leis espirituais, que não se pode lançar o mal e esperar colheita diferente. Que a verdade de Deus se imponha diante dessa tentativa de destruição. São Miguel, defensor dos que buscam a luz, comandante da milícia celeste, aquele que nunca hesita diante da presença do mal, que enfrenta o que é escuro sem jamais recuar, venho com o coração íntegro buscar tua intervenção. Que tua espada espiritual esteja erguida agora, não para ataque, mas para conter e neutralizar o que foi enviado por aquele que se colocou como meu inimigo. Há desejos que não foram apenas pensados, mas projetados com intensidade. Há ações que não se resumem a palavras ditas, mas sim a energias lançadas com ódio, com prazer no sofrimento do outro. Que tudo isso, agora, seja estancado pela tua autoridade, e que o caminho por onde essas intenções se movimentavam seja cortado. Que nada atinja meu nome, meu corpo, minha paz, minha mente, minha saúde, minha vida. Que tudo aquilo que foi alimentado no segredo por essa pessoa que me quer mal, volte pelo mesmo trajeto, e o alcance com a exatidão do que ele criou. Que a justiça divina não falhe, e que essa criatura aprenda, através do impacto do próprio veneno, que o mal não se espalha sem retorno. Que o peso das escolhas erradas retorne com clareza. São Jorge, guerreiro fiel, aquele que não se intimidou diante da ameaça, que enfrentou o dragão e venceu com fé, escuta este clamor. Que tua presença seja como escudo entre mim e o que foi desejado por esse inimigo. Que tua lança purifique a atmosfera ao meu redor, e que teu cavalo espiritual pise sobre tudo que essa pessoa arquitetou contra mim. Que cada armadilha mental, cada laço invisível, cada desejo carregado de energia densa, se torne pó diante de ti. Que aquilo que foi preparado para minha queda sirva agora de lição para quem o arquitetou. Que ele veja com os próprios olhos que o mal que projetou se